nós nos reunimos para adorar a Deus neste lugar, nessa hora, e nós fazemos isso unindo as nossas vidas, as nossas vozes, a nossa fé, e juntos podemos celebrar esse dom que Deus nos tem entregue. E para fazer isso com confiança, vamos ouvir o que Deus nos diz. E vamos fazer isso abrindo as nossas Bíblias no Evangelho de Lucas. E aqui no capítulo 2, nós lemos inicialmente os primeiros 7 versículos. Lucas, nós bem sabemos, quis contar a história de Jesus Cristo e de fato a contou, com informações históricas precisas. Naqueles dias, foi publicado um decreto de César Augusto, convocando toda a população do império para recensear-se. Este, o primeiro recenseamento, foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam alistar-se, cada um à sua própria cidade. José também subiu da Galiléia, da cidade de Nazaré, para a Judéia, a cidade de Davi, chamada Belém, por ser ele da casa e família de Davi, a fim de alistar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Estando eles ali, aconteceu completarem-se-lhes os dias, e ela deu à luz o seu filho primogênito, enfaixou-o e o deitou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Bendito seja esse Deus que nos revela, sendo o Senhor da história, a sua vontade. Deus que nos ouve, que não apenas fala, mas que deseja que falemos com Ele. Então vamos usufruir esse privilégio numa oração. Eu vou convidar nosso irmão Iberê. Por favor, Iberê, conduza o Senhor numa oração. Ó Senhor, nós te louvamos, Senhor, neste dia em especial, em que de forma memorial nos lembramos do nascimento de Cristo. Amém. O advento do nosso Salvador mudou a história. E nele se concretizou o teu plano para a humanidade. Amém. Pai querido, nós te agradecemos por termos sido escolhidos desde a fundação dos tempos para sermos salvos e filhos teus. Amém. E poderemos, Senhor, baseados nessa esperança, almejar uma eternidade aos teus pés, no teu reino, Pai querido, sem que mérito nenhum tenhamos. Por isso nós te agradecemos, Senhor, por essa tão grande salvação, por essa tão maravilhosa perspectiva que nós temos para a eternidade, Pai querido. Amém. Obrigado pela vida e pela obra de Cristo. Obrigado pelo Natal de Cristo. Agora, Senhor, eu te peço, em nome desta congregação, ser presente entre nós nesse culto. Amém. Aceita os atos desse culto, por mais imperfeitos que sejam. Tu podes, Senhor, sanar essas imperfeições e receber o nosso louvor, como ele subir a ti, Pai querido. Abençoa este culto e abençoa cada um dos presentes e também aqueles que, por um motivo ou por outro, neste dia não congregam conosco. Pai querido, abençoa-nos por todo o ano que vem pela frente. É em nome de Jesus que eu oro. Amém, Senhor. Amém. Vamos unir nossas vozes, vamos cantar louvores a Deus e esse hino, numa estrebaria rude. É o veículo para apresentarmos a Deus juntos a nossa adoração. Vamos ficar em pé, vamos fazer isso.
Por favor, queiram se assentar, irmãos e irmãs. Na continuação do texto que estamos lendo do Evangelho de Lucas, no capítulo 2, agora a partir do versículo 8 até o versículo 20, nos diz assim a palavra do Evangelho de Jesus Cristo. Havia naquela mesma região pastores que viviam nos campos e guardavam o seu rebanho durante as vigílias da noite. E um anjo do Senhor desceu aonde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles, e ficaram tomados de grande temor. O anjo, porém, lhes disse: "Não temais. Eis aqui vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo o Senhor. E isso vos servirá de sinal. Encontrareis uma criança envolta em faixas e deitada em manjedoura." E subitamente apareceu com um anjo uma multidão da milícia celestial, louvando a Deus e dizendo: "Glória a Deus nas maiores alturas, e paz na terra entre os homens, a quem Ele quer bem." E ausentando-se deles os anjos para o céu, diziam os pastores uns aos outros: "Vamos até Belém e vejamos os acontecimentos que o Senhor nos deu a conhecer." Foram apressadamente e acharam Maria e José e a criança deitada na manjedoura. E vendo, divulgaram o que lhes tinha sido dito a respeito deste menino. Todos os que ouviram se admiraram das coisas referidas pelos pastores. Maria, porém, guardava todas essas palavras, meditando-as no coração. Voltaram então os pastores, glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinham ouvido e visto,
como lhes fora anunciado. O louvor daqueles anjos naquele dia mostra como Deus nos vê, mostra que Deus nos quer bem. Eles cantaram isso, e como isso é verdade, amados irmãos e irmãs. O presente maravilhoso que recebemos das mãos de Deus, a salvação em Cristo Jesus, veio à terra como um homem, para nos levar de volta a Deus, como acabamos de cantar. Deus nos quer bem, Ele nos ama profundamente, Ele quer cuidar de nós, quer a partir da nossa alma, do nosso coração, trabalhar em nossas vidas, transformar a nossa tristeza em alegria, tirar de sobre nós o pranto, a tristeza, a dor, trazer a esperança, a confiança e a eternidade que a Ele pertence e Ele dividiu conosco porque nos quer bem. Em Cristo Jesus nós podemos ter esse relacionamento com Deus. Paz na terra, entre os homens, a quem Ele quer bem. Em Cristo Jesus, Deus operou essa grande maravilha em nosso meio. Vamos orar silenciosamente, cada um de nós, buscar a presença de Deus pessoalmente, confessar os nossos pecados, agradecer a Deus pela grande bênção que temos de pertencer a Ele, de ter novamente um caminho aberto até o coração do Pai. Vamos orar, confessar pecados, apresentar pedidos de oração. O Senhor nos quer bem. Oremos. Eterno Deus, Pai nosso que estais nos céus, nós te somos gratos pelo presente maravilhoso que o Senhor nos enviou do alto da tua majestade e da tua graça, ó Deus. Cristo Jesus, Salvador amado, Redentor nosso, Rei nosso, amor maior dos nossos corações. Ó Deus, é no nome dEle que nós apresentamos os nossos corações, mais uma vez, de tardezinha. Muitas vezes um coração, ó Deus, abatido, entristecido, mas que Tu conheces completamente. Porque Tu és Deus, o nosso Deus. Tu nos sondas e nos conheces. Pai amado, trabalha em nós, perdoa os nossos pecados, ó Deus, limpa o nosso coração, toca, Senhor, no nosso interior, purifica as nossas mãos, guia os nossos passos, ajuda-nos nas nossas dificuldades, socorra-nos, ó Deus, nas nossas mazelas. Longe de Ti, ó Deus, nenhum de nós pode encontrar paz.
mas perto de Ti, encontramos a paz que tanto queremos, a paz que excede todo entendimento, Deus querido, que não depende das circunstâncias, a paz que o Príncipe da Paz veio trazer, e nós, como não poderíamos, ó Deus, abraçar, nos deleitar e Te amar mais e mais a cada dia, inspirados pela presença do Salvador em nossas vidas. Obrigado, Senhor. Obrigado por cuidar de nós, por prover todas as coisas, por derramar misericórdia. Obrigado porque mesmo quando estamos distraídos, o Senhor está atento e trabalhando, pois Tu és Deus que trabalha desde a eternidade, desde os tempos antigos, para o bem daqueles que Te amam e guardam os Teus mandamentos. Sê por nós, ó Deus, que a Tua graça brilhe sobre as nossas cabeças e que a Tua misericórdia seja nosso refúgio e fortaleza, desde agora e para sempre, e no nome de Jesus Cristo, por intermédio de quem nós oramos a Ti, ó Deus. Amém, Senhor. Cantai que o Salvador chegou. Vamos nos colocar de pé, amados irmãos e irmãs, e cantarmos juntos este hino. E enquanto nós cantamos com alegria a vinda do nosso Senhor, aqueles que vieram preparados, com o coração alegre, podem consagrar a Deus os seus dízimos e as suas ofertas. Irmãos, acendem-se, por favor. Nós temos uma mensagem especial que foi preparada para as crianças, da primeira faixa etária, até 2 anos, com a nossa irmã Ana Paula Berto, que hoje está fazendo sessão dupla, porque ela também ajudou de manhã. As crianças dessa faixa etária até 2 anos podem vir aqui com ela. E a Débora também, que vem aqui com a sua mãe, na companhia de um dos seus pais também. E as crianças de 3 a 7, com a nossa irmã Renata. Por favor, Renata. Podem vir aqui à frente. Vamos orar a Deus também
pela consagração de dízimos e ofertas, e não apenas pela mensagem que crianças e nós adultos receberemos. Marcos, você pode nos conduzir, por favor, irmão? Oremos. Obrigado, Senhor Deus, porque mais uma vez nos reunimos na Tua casa, junto com os irmãos, e podemos, Senhor Deus, movidos pelo mesmo Espírito, Espírito do Senhor, louvar, adorar o Teu santo nome, Pai. Obrigado por estes momentos de culto, que o nosso louvor e adoração chegue ao Senhor como um aroma suave, ó Pai. Que os nossos corações estejam atentos para receber a mensagem que vem do Senhor, ó Pai. E que saiamos daqui edificados, transformados para um novo e renovado viver. Que a mensagem também será levada às crianças, produza nelas, Senhor Deus, amor, esperança, paz, desde já crescimento firme, crescimento fundado na Tua palavra, Senhor Deus. Amém. Obrigado por tudo, por estes recursos que foram trazidos à Tua casa, ó Pai. Derrama, Senhor Deus, sabedoria e orientação àqueles que administrarão, para que a Tua obra e que também a Tua obra continue, Senhor Deus, e que esses recursos também sirvam para manutenção dos trabalhos nesta casa, Senhor Deus. Em nome de Jesus, nosso Senhor, é que oramos. Amém. Amém. Essa semana que passou, eu recebi uma carta do nosso amigo, pastor Carlos Delpino, que trabalha lá na Espanha e que mora numa cidade chamada Torrelodones, que fica ao lado da cidade de Madrid. Ele e a esposa dele, a Rosa, passeando pela cidade, foram até uma praça onde tradicionalmente é montado um presépio. E eles, quando foram olhar o presépio que tinha sido montado naquela praça esse ano, tiveram uma surpresa, a mesma que provavelmente você está tendo olhando essa foto que ele enviou. Alguma coisa falta, né? O menino Jesus, cadê ele? Então, o Carlos foi se informar, será que alguém tinha roubado o menino Jesus da obra, do presépio? E ele foi informado pela pessoa que estava cuidando lá, naquele lugar, não é isso mesmo. Nós não precisamos de Jesus. É isso que o artista que compôs o presépio quis informar. Nós não precisamos dele. No mundo cada vez mais secularizado, para que Jesus nos serve? Nós podemos ter toda uma festa sem o dono da festa. Foi essa a resposta que ele obteve. O presépio foi montado sem o menino Jesus de maneira proposital. E ele, escrevendo essa carta, compartilhando essa experiência dele com a gente, os destinatários, com um tom de surpresa e tristeza, ele conclui dizendo: apesar disso, comemoramos o Natal de Cristo, certos de que seu Espírito age na vida dos seres humanos e nos convence da graça de Deus. Um Natal vazio de Cristo, não para nós,
Minha alma engrandece ao Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Desejamos que essa mesma alegria renove sua vida neste Natal e que o próximo ano seja repleto das bênçãos do nosso Cristo. Com carinho, Reverendo Carlos Delpino e Rosa. Jesus faz diferença. A sociedade secular pode tentar apagá-lo, retirá-lo, mas o fato é que Jesus Cristo faz diferença. E aqui, quando estamos lendo no Evangelho de Lucas o registro verdadeiro da história de Jesus, nós notamos isso. Que Jesus faz diferença. Jesus faz diferença na vida daquelas pessoas que, para a sociedade, pouca diferença fazem. Os pastores. E me chama muito a atenção. Sempre, quando eu leio aqui no Evangelho de Lucas, que é o único a registrar isso, dos evangelistas, que Deus faz questão de anunciar o nascimento do seu enviado, do Emmanuel, a esses pastores que viviam nos campos e guardavam o seu rebanho durante as vigílias da noite. Quando nós pesquisamos a rotina dos pastores naquela época, nós aprendemos coisas valorosas. O trabalho de guardar animais nos campos impedia que os pastores participassem das atividades cívicas e religiosas das cidades. E como eles tinham de viajar muito atrás das pastagens, eles eram vistos com desconfiança, com suspeitas, como nômades, como pessoas que não tinham raiz e identidade reconhecidamente válida. A tal ponto de que, se um deles fosse testemunha de um crime, o testemunho dele não era válido no tribunal. Não eram de confiança. Podiam ser facilmente comprados. Mas não para Deus. Para Deus, aqueles nômades, trabalhadores do dia e da noite, do sol e do frio e da chuva, eram pessoas que Deus considerava grandemente. Deus tem me dado a oportunidade de visitar Israel já algumas vezes. E sempre que eu chego lá em Belém, num lugar chamado o Campo dos Pastores, eu me emociono. Me emociono muito. É um dos lugares mais importantes para quem faz essa viagem. Porque ele guarda a rusticidade elementar da vida pastoril de 2000 anos. O campo está lá como estava lá 2000 anos. E nesse lugar, você tem as grutas, as estrebarias onde eles guardavam os rebanhos nas noites frias. Uma das viagens que eu fiz, e o pastor Adão Carlos Nascimento foi comigo,
Me lembro que ele começou a fazer a devocional naquele instante e ele não conseguiu concluir a devocional. Porque ele embargou-se de emoções, não conseguiu concluir a devocional. É um lugar emocionante. Saber que Deus procurou as pessoas mais inferiores da sociedade para anunciar a essas pessoas que Ele mesmo estava vindo ao mundo, o Salvador, o descendente de Davi, o Messias, o Senhor. Não nasceu na cidade mais importante do país, Jerusalém. Nasceu numa das cidades mais pouco importantes, não fosse pelo fato de o grande rei Davi, 1000 anos antes, ter nascido lá e morado lá. Mas 1000 anos depois, Belém não era cidade importante. Mas foi exatamente lá, como a profecia dizia, que o Messias nasceria, o ungido, prometido a Davi, o grande rei, que no seu governo seria, ele teria um herdeiro cujo governo seria um governo sem fim. E esse prometido herdeiro haveria de nascer, e nasceu de fato. E o fato do nascimento de Jesus Cristo ser anunciado a esses pastores, e a mensagem dizia que deveriam ir, entrar na cidade, porque eles estavam nos campos, aos arredores, não na cidade, não na cidade, aos arredores da cidade, mas deveriam entrar na cidade para encontrar essa criança que estava envolta em faixas, e deitada numa manjedoura, que era justamente aquele utensílio que era usado na vida pastoril para guardar os recém-nascidos das ovelhas. Por que que isso precisava acontecer? Porque Jesus é o Cordeiro de Deus. O anúncio aos pastores não é apenas uma visitação e uma demonstração de que Deus se importa com pessoas simples, que a sociedade pode rejeitar, mas Deus não haverá de rejeitar, não rejeita, mas também porque Jesus é o Cordeiro de Deus, para unificar a profecia, para torná-la uma realidade, e através dessa metáfora de deitar a criança na manjedoura, demonstrar isso. Como não havia lugar para aquela família nas hospedagens, por causa desse recenseamento, que foi dito aqui nos versículos anteriores, eles precisaram se recolher nessas grutas, onde estavam as manjedouras, onde os pastores conseguiam chegar com seus rebanhos mais próximo da cidade. E Deus não apenas fez o anúncio, mas Deus fez com que esse anúncio fosse acompanhado de uma milícia celestial, dos seus agentes celestiais, que traziam uma mensagem que glorificava a Deus, que está nas alturas, mas que também tem relevância para os homens que vivem na terra, paz na terra aos homens a quem Ele quer bem. Os céus e a terra unidos. Deus presente lá nas alturas, mas Deus presente também na terra, no lugar dos homens, no lugar da nossa lide, da nossa luta, das nossas imperfeições. A
perfeição encontra os imperfeitos. E há uma visitação desses mensageiros de Deus para dizer isso, que o que está acontecendo é esse encontro da eternidade com o temporal. E esse espetáculo extraordinário que Deus promoveu para esses seres inferiores, pastores, julgados assim pelas sociedades inferiores, esse espetáculo os impactou de tal maneira que eles reagiram a isso que eles experimentaram. Quando a milícia celestial se foi, olha o que aconteceu com eles. Diziam os pastores uns aos outros: vamos até Belém, vamos entrar na cidade e vamos verificar os acontecimentos que o Senhor nos deu a conhecer. Portanto, quando Deus fala conosco, quando Deus se dirige a nós, não é apenas para nos apresentar a sua verdade, mas Deus quer que nós tenhamos uma reação. Deus não dá espetáculos. Deus não está preocupado em nos entreter. Muito embora a ação dele seja tremenda e extraordinária, não é vazia. Não é para um minuto, não é para uma hora, não é uma sessão onde ele quer capturar a nossa atenção e depois saímos daqui esquecidos, sem valor para nós. Quando Deus nos chama a atenção, nos fala conosco, é para produzir em nós algo. E os pastores nos demonstram isso. E os verbos usados aqui para nos mostrar o que aconteceu e o que eles fizeram, nos ajudam. Eles diziam, eles conversaram uns com os outros sobre aquilo que Deus disse a eles. Eles resolveram juntos: vamos! Eles tomaram uma decisão conjunta de ir. E foram apressadamente. E não lentamente, e não como se tivessem ido sem vontade de ir. Eles foram apressadamente para verificar a exatidão da mensagem que ouviram, a realidade daquela verdade. E acharam exatamente o que tinha sido dito: Maria e José e a criança deitada na manjedoura. E vendo, divulgaram o que lhes tinha sido dito a respeito deste menino. Todos os que ouviram se admiraram das coisas referidas pelos pastores. Divulgaram, contaram a outros, pessoas cujas palavras e cujo testemunho não eram aceitos nos tribunais, mas Deus fez deles arautos, divulgadores, pregadores. Que Deus é esse? Que age tão fora da cartilha dos homens, que age de maneira tão diferente, transformando aqueles
que eram de tão pouco crédito em anunciadores, os propagadores, divulgadores do nascimento, e a palavra deles foi recebida com admiração. E no versículo 20 há uma verdade tremenda para nós. Eles voltaram para o campo. Eles voltaram a fazer o que deviam e precisavam fazer. Só que agora eles voltaram não para uma rotina insonsa, uma rotina de trabalho para fazer repetidamente o que era necessário fazer, mas voltando para a sua atividade, agora eles faziam o mesmo, só que glorificando a Deus e louvando a Deus por tudo que tinham ouvido e visto, com grande alegria. A mensagem de Jesus Cristo, o encontro com Jesus Cristo, provoca isso, faz diferença. Fez diferença na vida desses pastores, fez diferença na vida de Simeão, esse homem que nós encontramos aqui no Evangelho, nesse mesmo capítulo 2, um homem que vivia em Jerusalém, a cidade mais importante do país, e Lucas registra isso para justamente colocar para nós esse alcance da boa notícia, que vai buscar os que estão no campo, os que a sociedade despreza, mas também vai alcançar os que estão lá na capital, na cidade mais importante, frequentando o templo, o centro nervoso de Israel, era o templo. Era do templo que saíam as decisões mais importantes, as revoluções em Israel começaram no templo, nos dias de Jesus. Quando os judeus resolveram se revoltar contra os romanos, no segundo século, onde é que começou a revolta? Começou no templo. E lá no templo, naqueles dias, um dos frequentadores daquele lugar se chamava Simeão, e que Lucas diz para nós que era justo, piedoso e que esperava a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava sobre ele. Que currículo esse homem tem? Pode parecer que um homem como esse não precisa de mais nada, né? Justo, piedoso, esperava a consolação de Israel e o Espírito Santo estava com ele. Está completo, mas não está. Não está. E ele sabe que ele não está completo, porque o mesmo Espírito Santo havia revelado a ele que ele não passaria pela morte antes de ver o Cristo do Senhor, o Messias ungido de Deus. Movido pelo Espírito Santo, ele foi ao templo, e quando os pais trouxeram o menino Jesus para fazerem com ele o que a lei ordenava, consagrá-lo, Simeão o tomou nos braços e louvou a Deus, dizendo: agora, Senhor, agora podes despedir em paz o teu servo segundo a tua palavra, porque os meus olhos já viram a tua salvação, a qual preparaste diante de todos os povos, luz para a revelação aos gentios e para a glória de teu povo de Israel.
Deus vai buscar aqueles religiosos que podem ter uma experiência válida, mas não completa. Mas não completa. Quantas pessoas ainda estão como Simeão, buscando a Deus, tendo experiências com Deus, vivendo uma vida na tentativa de ser reto diante de Deus, justo, mas sem Cristo, sem encontro com Jesus, ainda incompleto. Mas Deus vai buscar Simeão. Porque para Deus, essas pessoas também são importantes. Deus não faz acepção de pessoas. Não ama mais os pobres que os ricos. E não ama mais os ricos que os pobres. Deus não faz isso. E outro exemplo de Deus buscando em Cristo Jesus pessoas para adorá-lo é Ana, essa idosa. Essa mulher de 84 anos, que também vivia envolvida nos assuntos de Deus, uma viúva que não deixava o templo, mas adorava noite e dias em jejuns e orações. Quando a criança chegou no templo para ser consagrada, ela dava graças a Deus e falava a respeito do menino a todos que esperavam a redenção de Jerusalém. E aqui nós encontramos que quando essas pessoas se encontraram com Jesus Cristo, todas elas foram impactadas, transformadas. Os pastores, Simeão e Ana. Todas elas usufruíram dessa alegria. Boas novas, boas notícias, de grande alegria. Para toda pessoa, para todo povo. Quando nós celebramos o Natal, quando nós lembramos dessa época, de maneira especial, o nascimento de Jesus, nós lembramos que Deus veio ao mundo para nos dar aquilo que nenhum de nós conseguiria dar a si ou a outro. Só Deus poderia nos conceder esse dom inefável. E para nos ensinar a não reter esse dom, a guardá-lo apenas na nossa experiência, mas a viver uma vida que divulgue, que compartilhe esse dom. Porque foi isso que os pastores Simeão e Ana fizeram. O encontro com Jesus Cristo nos levou a compartilhar. Porque Jesus fez e faz diferença na vida daqueles que se encontram com Ele. Que Deus nos dê essa graça de viver e repercutir assim, esse encontro com Jesus em nossa vida. Essa noite nós temos o grande privilégio de participar da ceia do Senhor. Esse sacramento que o nosso Deus deixou para nós, a fim de nós usufruirmos a comunhão com Ele. Façamos isso. Eu convido os presbíteros da igreja a virem à frente para que possamos juntos celebrar a refeição
que Jesus instituiu para a sua igreja. Sérgio, você poderia nos ajudar? Presbítero Sérgio, por favor. Quando nós nos aproximamos da mesa do Senhor, a palavra de Deus nos recomenda a avaliar a nós mesmos. O apóstolo Paulo nos diz isso: examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma do pão e beba do cálice. Esse exame é necessário porque nele nós temos a oportunidade de ver o quanto precisamos da graça de Deus, confessar os nossos pecados e crer na bondade que Deus manifesta em Jesus Cristo, que se entregou por nós. Então vamos fazer isso, vamos ter um tempo de oração pessoal, onde cada um de nós vai ter a oportunidade de se examinar, em gratidão e louvor, e confissão de pecados na presença do Senhor. Pedi ao presbítero Paulo para nos conduzir. Paulo, por favor, numa oração. Obrigado, ó Pai, por sabermos o que estes elementos representam. Representando o pão, o corpo, representando o vinho, o sangue. Alimentos não para o nosso corpo, mas para a nossa alma. Nós agradecemos o convite que há 2000 anos fez o teu filho para que comêssemos o pão e bebêssemos do cálice. A esse convite, nós nos reunindo-nos em torno desta mesa, dizemos que o aceitamos. E com alegria, nós participamos desta mesa. Alegria, sim, porque esta mesa vem celebrar a vida, embora lembre a morte, mas pela vida do teu filho. Nós podemos ter a certeza da nossa vida eterna. Amém. E por isso nós louvamos o teu nome. Amém, Senhor Jesus. E por isso nós agradecemos a ti. Agradecemos a Deus Pai, a Deus Filho e ao Deus Espírito Santo, que nos convenceu da necessidade da participação desta mesa. Amém, Senhor Jesus. E oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Todo aquele que crê no Senhor Jesus Cristo como seu Salvador pessoal, como Senhor de sua vida e já professou a sua fé, tem acesso aos elementos dessa mesa, é a ceia do Senhor que nós partilhamos juntos aqui.
Nós vamos louvar a Deus enquanto recebemos os elementos. Quando recebemos o pão, vamos dar o louvor ao Cordeiro, e depois, ao receber o cálice, vamos lembrar que Deus fala conosco com o hino "Ouvi o Salvador dizer". Nós temos aqui um elemento especial, sem glúten. Há alguém aqui que está conosco que precisa participar ou prefere participar com esse tipo de elemento sem glúten? Creio que não. Então podemos distribuir os outros elementos. Nosso Salvador escolheu discípulos que convivessem e aprendessem com Ele. Durante 3 Páscoas, Ele os teve junto de si. E na terceira Páscoa, sabendo que era chegada a sua hora de entregar-se em favor dos seus discípulos que ali estavam e dos que ainda viriam a ser, nós, Ele tomou o pão, que
era um elemento daquela refeição pascal. E ele deu graças ao Pai. E ele repartiu o pão, como nós fazemos aqui. E as palavras que ele disse são válidas agora. Tomai, comei este pão, fazei-o em memória de mim.
e de maneira semelhante como ele havia dito sobre o pão, o seu corpo que seria partido, e o foi. O Senhor também tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. E com essas palavras, Jesus estava dando cumprimento às profecias que diziam que Deus estabeleceria uma nova aliança, que o seu Espírito transformaria e mudaria o coração de pedra para um coração sensível ao Senhor. E nessa nova aliança, ele seria assim sempre o nosso Deus. Jesus, então, dando cumprimento àquela profecia, disse e nos diz: tomai, bebei-o, fazei isso em memória de mim. Vamos ficar todos em pé para orarmos e a impetração da bênção também. Oremos. Senhor, nós te damos graças, porque o Senhor é quem nos procura. Em meio aos nossos afazeres, como os pastores, como Simeão, como Ana, em meio à nossa história de lutas, às vezes de tristezas, em meio às nossas angústias, em meio ao nosso desprezo quando os outros olham para nós e nos consideram menor. O Senhor nos conhece. O Senhor nos procura, porque o Senhor nos quer bem. O amor do Senhor é imensurável. E o Senhor se apresenta a nós como nosso resgatador, como aquele que dá razão à nossa vida, que dá uma nova história, ainda que a rotina permaneça a mesma. Mas com o Senhor, agora vivemos para glorificar e louvar a Deus. Ó Deus, obrigado por Jesus Cristo, por saber que Ele faz diferença na nossa vida. E quando nos encontramos, ó Deus, entristecidos ou até mesmo em queda, o Senhor vem e nos levanta. Nos perdoa os pecados, nos abre os olhos e nos ensina a viver pela fé. Obrigado a Deus por tão grande dom, imensurável. Ajuda-nos, ó Deus, a usufruir dele, a falar dele, a divulgá-lo com a nossa vida, com a nossa palavra, com nossas atitudes. A vós que antes não erais povo, mas agora sim, sois o povo de Deus, que antes não tinhas alcançados a misericórdia, mas em Cristo Jesus fostes por ela alcançados. Vós que sois a raça eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo que é a propriedade exclusiva do Deus Todo-Poderoso. Que o Senhor mesmo vos abençoe e vos guarde, fazendo resplandecer sobre vós o seu rosto, tendo misericórdia de vós, e dirigindo os vossos passos por caminhos de paz, para a glória do Deus trino e bendito, e para sempre. Amém.
Nós vamos encerrar o ano da graça de nosso Senhor Jesus Cristo de 2015, juntos, louvando a Deus, na próxima quinta-feira, dia 31, às 19 horas, aqui mesmo, o último culto do ano. Nós convidamos a você que quer cantar, nós vamos formar um coral naquele dia, então, se você puder ajudar, venha às 18 horas, para um breve ensaio antes do culto, que será às 19. Por causa desse culto na quinta, nós não teremos o nosso encontro aqui na quarta-feira de oração. Vamos transferir esse encontro para a quinta-feira, às 19 horas. Eu peço a sua atenção para o boletim da igreja, que você tenha uma leitura proveitosa dele e veja como você pode participar daquilo que Deus está realizando entre nós. Deus abençoe e nos dê uma semana bendita.